Morto. Nossa, bastante SD. Nem vi, velho. Tem um. Então, mata, level 20 pegou. Tinha um Nosso time 80 pegou. no templo, cara. Ixi. Moscamo. Não, então nosso time pegou. Faz. Foi eu não, velho. Caralho, velho. É, pensei que fosse Tem level nego 20. tá lá, cara. Alguém faz link, volta aqui pra mim, volta aqui. Faz, De volta, boa, volta as de boa posições. aqui. Pera aí. Vem cá, vem cá, vem cá.